Fala galera, aqui é o Matheus. Eu tô fazendo aqui hoje mais um jogo de Talk Coisa do Ouro. Bem, como eu já tinha mostrado pra vocês, eu melhorando o Super Ninja, que ele tá aqui. Bem, hoje vai ser um dia muito legal que eu vou tentar melhorar, sabe quem? A Ângela Bruxinha, como eu já tinha dito pra vocês. E olha só, ela tá com poderes. Só a duração de imã que tá ao máximo. Só falta essas coisas aqui. Bem, agora eu tenho condições, né, pra melhorá-la. Bem, vamos dar melhorias aqui agora. Ah, não dá, mano. Isso aqui também não dá. Tá, vamos abrir uns cofrezinhos que eu tenho. Gente, fazer um corte aqui e já volto. Ok, gente, voltei. Agora vamos abrir uns baús. Melhor, cofre, né? Sempre confundo com baú com cofre. Sempre confundo cofre com baús. Mas tudo bem. Vamos abrir. Tá, vamos abrir os cofres. O cofre de diamante. São os cofres de diamante, né? Que eu só tenho, né? Aí eu acho que dá pra. Aí vamos ver se a gente ganha alguma coisa, né? O quê? Vamos ver se agora dá pra fazer uma melhoria nela. Ah, pera, vou abrir mais um baú. Vou abrir mais um baú. Vamos abrir mais um, né? Porque senão vai gastar tudo. Vamos lá. Vamos lá. Isso mesmo. Vamos lá. Vamos abrir agora. E vamos ver quantos poderes estamos no total agora. E vamos ver. Pronto, agora vamos lá abrir mais. Abrir mais assim, senão aí vai ser. Aí. Vamos lá abrir mais cofrezinhos pra gente poder ganhar recompensas. Ok, vamos lá. Melhorar todos os personagens ao máximo. Ok. Tá legal. Acho que agora. Vamos ver se dá pra fazer uma melhoria. Ah, dá. E aí? Vamos lá, falta só duas para poder melhorá-la ao máximo. Vamos lá. Ok, gastando não faz mal. Gastar geralmente não faz mal, né? Que eu sou rico de dinamites. Tá, vamos lá. Que cada poder dela só falta um. Tá, vamos ver se agora dá pra fazer a melhoria nela. Ah, dá, vamos lá. E última. E pronto. Já tá a Ângela. A Ângela já tá no máximo. Ok. Tudo ao máximo nela aqui, ó. Não tem mais nada pra melhorá-la. Agora ela tá pronta. Vamos jogar um pouquinho com ela. Gente, como eu digo pra vocês sempre, que é pra vocês deixarem o like e se inscrever no canal, que eu faço mais vídeos de Talk do Ouro pra vocês. Comentem aí embaixo que eu vou fazer mais vídeos de Talk do Ouro pra vocês. E vocês sabem que eu gosto muito de jogar Talk do Ouro, né? Meu jogo favorito. Mesmo, comenta aí embaixo que jogo é seu favorito, tá? Se é o Talk do Ouro, ou Brawl Stars, ou outros jogos, né? Que eu vou ler, tá? Quais tipos de jogos vocês jogam? Aí você pode dar comentários pra mim, tá? Que eu vou ler todos os seus comentários e vou ver o que vocês querem. E comenta aí embaixo que tipo de jogos vocês querem. É isso aí. É só você deixar o like e se inscrever no canal que o vídeo vai ficar ainda mais alto. O vídeo vai ficar ainda mais grande e aí eu vou fazer mais vídeos. Tá? Se vocês quiserem mais Talk Coisa do Ouro
ou outros jogos que eu jogo. Mesmo que eu jogo mais é Talk to Cuida do Ouro e Minecraft. Meio... Não, mas gente, eu acho que eu jogo mais Talk to Cuida do Ouro. Mas eu tenho outros jogos também, tá? Bem, naquele vídeo de Cocoricó, eu jogando Cocoricó, brincando de pega-pega, eu tenho só um vídeo, tá? É porque eu desinstalei o jogo e eu achei muito chato. Porque tem os amigos dele que são com dinheiro real, né? Vocês sabem também. Também os personagens de Cocoricó também são com dinheiro real. Não sei por que eles fazem isso, mas... Tentei baixar no Look Patch, mas... Quando eu tentei comprar, aí não apareceu nada. Aí eu não consegui comprar eles. Mas... Eu não sei, acho que é porque... Eu não sei... Cara, eu não sei porque... Não dá pra comprar os personagens com dinheiro real, vocês sabem disso. E aí... Aí aparece mais coisas, você... Bem... É por isso que eu desinstalei o Cocoricó, brincando de pega-pega, porque... Eu achei um pouco chato, tá? Então... Vou deixar pra outro dia. Bem, mas eu não sei se eu vou desinstalar... Bem, eu não sei se eu vou instalar de novo o Cocoricó, tá? Não sei se eu vou instalar, mas... Se eu tiver condições, aí eu abaixo pra vocês. Porque ainda tem vários vídeos eu fazendo Talk to Cuida do Ouro. E você pode também... Você me viu jogando o Climb Race, que... No primeiro vídeo do Climb Race eu fui jogando com a Chopper. Aí se você ainda não viu, aí você vê lá que eu tô fazendo corrida com a Chopper no Climb Racing. Já batemos aí. Mas... Bem, como eu tinha dito pra você naquele vídeo, o vídeo jogando com a Chopper, que a Chopper, eu não gosto muito dela, porque ela tem uma parte comprida na frente. É por isso que eu não gosto muito dela. Porque a Chopper, eu nunca vi uma moto daquela que ela tem uma parte inclinada na frente. É muito comprida a parte da frente dela. É por isso que eu não gosto dela. E por isso que eu não gosto da Chopper. Pera. Vamos lá. Gente, como eu tinha dito, né, porque que a Chopper é uma moto que eu nunca tinha visto na minha vida, mano. Pera, deixa eu fazer um corte aqui que minha mãe tá ligando. Provavelmente voltei. Ai, meu Deus, gente, de novo. Tá, gente, voltei. Pronto, gente, voltei. Gente, voltei aqui, vamos... Ok, gente, voltei. Espero que isso aqui não atrapalhe de novo, né? Espero que não atrapalhe. Minha mãe ligando pra vocês. Aí vocês me vendo eu. Bem, mano, vocês estão... Eu estou triste, né? Que eu fiquei dando corte direto, né? Minha mãe tava ligando pra mim. Mas estou de volta aqui. Bem, vamos continuar a jogada. Vamos lá. Vamos lá, espero que minha mãe não... Eu espero que minha mãe não acabe com o meu vídeo. Aí, vamos entrar aí na fase do Rank Havaiano, que foi criada por ele. Aqui, a fase do Rank Havaiano foi criada em 2017. E a do Jinja Fazendeiro foi em 2018. A Fazenda do Jinja foi criada em 2018. Faz alguns anos atrás, mas... Melhor, a Fazenda do Jinja foi criada 2 anos atrás. Mas eu tô aqui de volta. Vamos lá. Vamos lá, continuar o jogo. Yes, vamos lá. Vamos pular aqui a água. Bem, que agora eu vou fechar o vídeo. O vídeo já tá ficando longo. Vamos lá, vamos bater aqui. Ok. Vamos bater aqui.
Pera, deixa eu fazer um corte aqui e já volto. Ok, pessoal, voltei aqui. E o vídeo vai ficar por aqui. Então espero que tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal. Essa foi a melhoria na Ângela Bruxinha. Se vocês gostaram, clique em gostei, se inscreva no canal. Adeus e fui!